Olá, meus amigos do Caminho da Roça. Estamos mais uma vez aqui para mostrar uma receitinha para vocês. Agora nessa época aí de quarentena, né? Dessa pandemia. Graças a Deus, todos nós com saúde. Estamos aqui, sempre na cozinha, fazendo uma comidinha, né, diferente para vocês aí. Que agora é a época de engorda, né? Eu quero agradecer também as curtidas que vocês têm dado, as inscrições. Né, continue ajudando a gente aí a crescer no canal, né, porque dessa forma a gente vai incentivado, está sendo incentivado a crescer. Não esquece de dar sua dica aí, comentar suas críticas, opinião, para a gente é muito importante. Isso aqui, cada região tem um nome, pode ser panceta, pode ser barriga de porco, pode ser torresmo, cada região tem um nome, né? E tem outros nomes também de regiões que eu não sei, então eu falo das que eu conheço. Então vamos lá. Aqui tem mais ou menos uns 2 quilos, né? 1,5 kg, 2 quilos. Panela bem grande. Cortamos mais ou menos miudinhos, né? Alguns grandes, alguns pequenos. Tem mais gordura, tem mais banha do que carne. Por quê? Qual que é a nossa intenção? Fazer banha para a gente poder cozinhar. Certo? Na hora que estiver pronto, voltaremos aqui para mostrar para vocês. Então, pessoal, 40 minutos aqui, meia hora, 40 minutos fritando, ó. Que belezura, ó. Pururucô. Agora vou tirar para escorrer. Tá? Vou mostrar um pouquinho de vocês aqui. Pega uma espumadeira, tá vendo? Ficou maravilhoso o torresmo, conhecido como torresmo, panceta, né? Barriga de porco. Ficou maravilhoso. Mas o foco aqui do nosso vídeo foi... Isso aqui é a nossa banha, que deu do torresmo. Não tem nada de óleo, só banha. Agora eu vou esperar esfriar e vou colocar num potinho e mostro pra vocês. Bom, meus amigos, aqui está o resultado do nosso torresmo. Tem aqui quase mais ou menos 1 litro, tá? Isso aqui é banha pura para você pôr na nas suas receitas, no seu arroz, no seu feijão. Dá para fazer um bifinho, põe um pouquinho. Como a gente não tinha lata, a gente aproveitou o vidro mesmo aqui, ó. A Juju deu a ideia, né, meu amorzão, de colocar uns torresminhos aqui, ó. Quando quiser, tira ele. Faz o que, meu amor? Esquenta. Esquenta aí, ó. Puxo. Tampa. Então essa foi mais uma receita aqui do Caminho da Roça. Não deixe de curtir, compartilhar, tá? Conto com vocês aí. Se inscrevam, galera. Um abraço, até o próximo vídeo.